Mais um e-mail da prefeitura de Toledo. Vamos ver. Doutor Ricardo Aguilar, seguimos investigando de Pedro Cassino Aguilar e sua esposa. Aqui vai um anexo que se refere à investigação realizada em nossos arquivos. Trabalho. Não, tudo bem. Só estava aqui fazendo uma pesquisa. Entre. Na verdade, eu vim devolver o livro. Já li umas 100 vezes aquela poesia do tempo. É bonita pra caramba mesmo. É sim. Se quiser, pode ficar mais tempo com o livro. É porque... É que, na verdade, eu lembrei de um negócio que o Daniel falou pra mim quando eu tive um sonho com ele. Aqui tem um monte de informação importante. E o meu pai vai descobrir e vai entender. Ele disse que aqui tem explicação para um monte de coisa e que um dia o senhor ia descobrir e entender. Então acho que é melhor ficar com o senhor mesmo. Com licença, doutor. Doutor. Você ficou muito bonita nas roupas novas. Tem muito bom gosto na escolha. Obrigada, doutor. Agora você tem que ajeitar esse cabelo aqui que tá horrível, né? Não vejo nada de errado. Mas se você acha, eu posso pedir a Jane pra te ajudar, é? Tá. Depois a gente vê isso. Obrigada, doutor. Desculpa aí, licença. Entrem, por favor. Boa noite. Boa noite. Ai, querido doutor Vicente. Sempre pontualíssimo. O prazer é sempre meu, madame Gilda. Bom, essa é a Virgínia, trabalha comigo na clínica. Ela é psicóloga. E psiquiatra, prazer. Nossa, tão jovem. E o Zé Milda? Fique à vontade. Obrigada, eu tava louca pra conhecer a senhora. Ah, madame Gilda é uma vidente da mais alta qualidade, a maga da bola de cristal. E eu sou a irmã dela, a dos quitutes. E a minha amiga Zenilda tem as chamadas mãos de fada pra cozinha. Olha, quero muito provar esses quitutes, porque só o cheirinho que tá no ar promete. A senhora é muito gentil. Você, imagino. Olha, é um prazer ter a chance de conhecer as duas. Mas não diga nada ao seu patrão, que você pode ser despedido. A Virgínia já está devidamente prevenida, viu? Mas eu tenho a impressão de que essa cisma do Ricardo não vai durar muito, não. Em breve estaremos todos juntos, comemorando a vida e o perdão. Né? Vocês vão ver só. Mas que belas palavras, doutor Vicente. O senhor está muito inspirado. Não é a simples constatação de quem acabou de passar por um perigo muito grande, não é? Olha, a vida é curta e nós encurtamos ela ainda mais, desperdiçando tempo, como já dizia nosso amigo Einstein. Mas o que aconteceu? A gente foi assaltado hoje. O Vicente me defendeu. Pegou o bandido num ato insano de heroísmo. Insano mesmo? Você deve reagir a assalto. Claro. Foi totalmente consequente, meu amigo. Eu sei. É que, a violência fez surgir em mim um lado irracional que eu nem sabia que existia dentro de mim, né? Mas, enfim, vamos mudar de assunto, que nossa amiga Zenilda está visivelmente incomodada com isso. Com razão, nós estamos estragando o evento dela com essas histórias terríveis, né? Bom,
Eu vou preparar os nossos drinks, porque aqui em casa é assim. Zenilda cuida da comida e eu do espírito.